Aí ó, palhinho bolha. Tava com um problemão aqui na suspensão traseira. Suspensão não, achava que era suspensão, né? Achei que era aqui, ó, não era. Aí eu descobri onde que tava o barulho. Depois de muito insistir, fica a dica aí, ó. Aonde que tá aqui, ó. Na máquina do cinto, cara. Agora vamos ver o que vai ter que fazer. Se tem que trocar, se dá pra diminuir o barulho. Mas o barulho é aqui, ó. Aí antes de vocês trocar coxinha, suspensão, alguma coisa, verifica se é isso aí, ó. Aí, que foda, né? Mas tá aí, tá a dica aí, galera. Palhinho bolha aí, 2013.